A câmera descarregou, não vai ter que gravar um pedacinho do telefone aqui, mano. Olha a bicha, tá zero. Zerada. Ficou top demais, nós vamos fazer um vídeo aqui estralando agora. E é isso aí, já vai deixando o like, inscrevendo aí e ativando o sininho. Olha o novo projeto aqui. O cara vai vir feliz, finalizada. Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós saberás naquele pique. E de primeira vista uns falam que não existe. Talvez foi uma mirada. Salve, salve galera do canal Rebaixado JP, beleza? Estamos aí com mais um vídeo. Pra você que acabou de chegar agora, já vai inscrevendo nesse botãozinho vermelho. Ativa o sininho, que é muito importante para você receber os próximos vídeos aí, que nós vai trazer muitos vídeos top pra vocês. Deixa o like, comenta aí que você está achando dos vídeos, que estamos trazendo cada dia melhorar aí pra vocês, trazer coisas novas, novidades. Segue os dois Instagram meu aí, que eu criei outro Instagram. Vai vir CD lançamento com esses dois Instagram aí. Segura que tá muito top, segue nós lá que acompanha. Quem acompanha nós no Story sabe tudo da nossa vida aí do Rebaixados, hein? E os adesivos vamos começar a vender. Mês que vem nós vamos começar a vender aí pra vocês. Camisa, adesivo. Agora vai vir pesado pra vender, mano. Eu tava enrolando, só que agora nós tá resolvendo as coisas aí. Mas vai dar certo. Cola com nós, só naveira top, só projeto top. E aqui nós não tem carro feio, só tem carro top, hein? Bora lá pro vídeo, lá na garagem mostrar o som. Perfeito, mano. Sem nenhum defeito. O cara deve estar curtindo muito com essa saveira. Mandar um salve pra garagem 540. E para todos que nos assistem. Bora lá pro vídeo. Inscreve aí, deixa o like. E até o próximo vídeo. Fui! Olha o novo projeto aqui. Saveirinha SUF, hein? 16 grave. É, nas 20. Tem respeito, hein, mano. Quem lembra dela? Troca de roda igual troca de roupa. Mas agora ficou top nas 20 aí, ó, da Cross. A Cross ali tá ali. A veirinha ali tá ali montando. Quem sabe sai hoje ou amanhã. Quer vir cá atrás e tocando pra vocês. Tá dormindo em pé. Tu comprou uma extensão? Desce rápido ela. Na hora que depois eu estragar de novo. Corta, mano. A câmera descarregou, não vai ter que gravar um pedacinho do telefone aqui, mano. Olha a bicha, tá zero. Zerada. Ficou top demais, nós vamos fazer um vídeo aqui estralando agora. E é isso aí, já vai deixando o like, inscrevendo aí e ativando o sininho. Ele baixou. Aí agora Cidadão! Manda salve aí, Dejado. Finalizado, Carrinho galera. finalizado aí, mais um. Só entregar Garagem agora. 540 vai longe agora, Longe. entregar pra dar onde que ela é Daqui a mesmo? pouco o cara vem buscar de Lagoa Grande. Lagoa Grande, hein? Olha o serviço sendo reconhecido aí de longe. É isso aí, garagem 540 mais um. A SUF saindo. O seu pivete quase morre do coração. Já fiz o toque pra te ver. Juntei a grana da passagem, contando as horas pra... Fala ela, hein?
agora, mano. Ah, o cara vai vir feliz. Finalizada. Show. Tá? Dá pra abrir a porta do radar, né? Ah, agora só moe aí. Aí falta colocar aqui o tampão da garagem, vai ficar top, o tampão tá top. Essa cor ficou doida demais, você tá doido lá? Vai ser a capa do vídeo aqui, ó. Tup. Tampão aí. Professadeiro. Vamos lá. Fala, Doguinha. E aí, Arthurzinho? Bom não? Sumiu? E aí, Douglas? Vai tu Tatina? Vou fazer uma gracinha aqui. Nossa, deve que o trem agora também vai ter corte. Até pra gente infernizar aí agora. Uma desgrama de uma porra da parede, tudo, né, velho? Fulião adquiriu o adesivo dele, ó. É isso aí. Manda um salve aí. parceiro. É nóis. Salve! Tamo junto. Fala pra galera inscrever aí, deixar o Ó, sininho. se inscreva no canal, não se inscreva, deixa aquele like, beleza? Morou? É isso aí. Tamo junto. Ó o Iagão aí, ó. João Marcos. Beijado. A câmera descarregou, você não quer ligar de nenhum. Aqui é a câmerazinha, ó. Esqueci de botar ela pra carregar ontem, ó. Tem que gravar com o telefone assim. Vai. Nem sei como vai sair o vídeo, se vai sair bom, se vai sair ruim. Na minha, eu tenho longe do fim, ai, ai, ai. Não faz mais pra essas dona Madagascar. Assistiu do Queen, ai, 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 ai. Feliz que ganhou presente de Natal. A vida é foda e desde cedo eu tive que aprender. Desrespeitar quem te criou nunca é um bom sinal. Tá por ouvido e mais na frente é certo, vai sofrer.
when I call you, baby, please don't